tenho aquele condito de porco que a gente comprou, que eu tinha dito que era para fazer por alma dos nossos, não é? Tenho aqui dois chancos que a gente teve a cortá-los assim ao meio para o sal entrar. Tenho aqui o toucinho da barriga, que eu estou começando aqui, ó, já a salgar. Depois eu vou deixar isso no frigorífico, porque isto é para sábado. E agora, tem aqui uma mosca. Agora eu vou pôr aqui os bocadinhos de carne. Está bem que vá para o frigorífico, mas temos que colocar aqui bastante salém. Antigamente fazia-se isso, não havia frigorífico e eles faziam era assim para aguentar as carnes. As bocadinhos de carne têm osso. Ou qual dá mais gosto ainda? Só depois vai ser cozido é no lenho. Quando for para fazer esse cozido, vai ser no lenho. E depois eu mostro a vocês. Colocando agora assim esse salém, levei tapar e vá para o frigorífico. Pronto, levei assim, aplico lá aderente. Ó, e agora então vai ao frigorífico. Viva, bom dia, minhas amigas. Está tudo bem com vocês por aí? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, hoje é quinta-feira, 25 de agosto. Nada, nada. Estamos quase no final. Mais um mês que passei a fugir. Talvez para aqueles que estão de férias para ser mais depressa, aí ainda. Porque é normal, não é? As pessoas quando estão assim de férias querem que as férias durem ali mais um pouquinho, mas nem sempre é assim. Parece que passa a correr. Vocês virem aí no vídeo um cafezinho aqui à nossa saúde, à saúde de nós todos. Que bem precisamos, não é? Todos nós precisamos de muita saúde, muita paciência, muita força. Às vezes o corpo está cansado, mas a gente vai buscar forças, não sabemos aonde. Precisamos de muitas coisas na nossa vida. Entusiasmo também, às vezes a gente acorda meias tristes, mas o que é que a gente tem que fazer? Gratidão por mais um dia. Temos que ser eternamente gratas, seja o que for que nós tivemos. Sabem, temos que agradecer por mais este dia, por mais esta etapa, por mais esta rotina, estes momentos que a gente estão a viver, não é? Como diz na Bíblia, vigiai, não é? Não venha o ladrão. A gente, quando
vão de férias, muitas pessoas deixam as chaves abertas, às vezes deixam o alarme, não é? Depende da pessoa para pessoa, às vezes deixa familiares a vigiar a casa, não é? Porque, minha gente, isto está terrível, terrível, terrível. Principalmente para aqui, já houve bastantes roubos aqui para cima. Teve aqui há uns tempos um casal daqui de cima que eles foram de férias, chegaram a casa não tinha nada. Levaram tudo, até a cama, até o telefone de fixe levarem. Tudo, deixaram a casa só vazia. E isso é triste. A pessoa chegar a casa, não é? Claro que uma pessoa, quando se casa, a gente tem que comprar mobília, tem que colocar na casa as coisinhas que as pessoas gostem, sofá, mesa, enfim. O que a gente se termina no nosso dia a dia e depois de férias chegar a casa e não encontrar nada, olha que uma pessoa é preciso paciência e fica sem nada, não é? Sai de casa com a casa direitinha, chegar a casa sem nada, custos da viagem, custos da mobília que já estava, há um roubo. E então, é como diz a Bíblia, vigiai, e nós temos que também vigiai as nossas capacidades de nós próprios, não é? Quando a gente está ficando mais agressivos, tomar ali um sustozinho, vamos ficar mais calmos. Se a gente está a trabalhar demais, epá, o corpo também já não está a aguentar mais um bocadinho, vá mais devagarinho, sabem? E não só, entre outras coisas, vigiai é também tirar um tempinho para Deus, rezar, não é? Vigiai, está dizendo tudo, para que, não é? A nossa vida não é só estar em festa, a nossa vida não é só estar sempre tranquila. Há relias, há guerreias, há intrigas, há enredos, há tanta falcatrua, há tanto desentendimento dentro das famílias, dentro de casa, às vezes. E diz na Bíblia: vigiai, e a gente está mais fortalecidos com, não é? Tirando aquele tempo para Deus, rezando todos os dias, a gente automaticamente já estamos mais capacitados, porque a gente já sabe como é que. Meio que há de reagir às situações, sabem? Oh, é mais uma provação que Deus quer que a gente passe. O que é que eu posso tirar daqui para aprender? O que é que estava mal? O que é que está melhor? O que é que eu tenho que melhorar, aliás? Sabe? Há sempre coisas que Deus vai mostrando à gente, sabem? Mas a gente também tem que tirar tempo para ele. Por isso, minhas amigas, há que ter assim. Cuidado e viver principalmente o nosso momento, o nosso presente, estar junto com a família, aproveitar esses tempos, esses restos de tempo de verão, ir passear ou sei lá, em casa mesmo, estar as crianças ainda de férias, estar as mães ainda em casa, tirar um tempo aí com eles, o que eles gostem mais de fazer, depende se as crianças. Brinquem, não sei, mas aproveitei aqui o resto do verão também. Já já vamos ter aí tantas chuvaradas à porta. Eu falo por aqui, mas aí para fora também tem senhor, voltas ao trabalho, depois aquelas voltas de gripes. Sabem, há que aproveitar agora. Vamos aproveitar o momento. O momento aproveita-se para que depois nós podamos. Ficar mais fortes para a frente, não é? Bora então aqui tomar o nosso cafezinho, porque, minhas amigas, eu sou uma chata, eu falo, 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 e depois esqueço-me do café. Aproveitar também o casal em si. Havia. Eu dei muitas ideias de padres, muitas histórias, mas é verdade. Havia um padre que dizia assim, Maria, havia um padre que dizia assim, havia um padre
que contava uma história de um casal. E o marido dizia assim para a mulher: Maria, gostas mais dos teus filhos ou de mim? Claro que as mães já aí estão a dizer que gostam mais dos filhos, claro. É assim, são amores diferentes. Não é questão de gostar mais. O amor é diferente. O amor de marido, a que a gente tem o marido, não é igual ao amor de filho. Não tem comparação. O amor de filho é aquele amor que não tem explicação. É um amor que a gente dá à vida, é um amor que a gente parece que quando acontece alguma coisa parece que o nosso coração fica partido. É diferente. Mas também há maridos de maridos. A gente também não pode dizer, muitas de vocês vão dizer assim, olha meu homem, ver se fraco. Mas enfim, às vezes, depois dos filhos saírem de casa, tomarem o seu rumo, o que é que o marido antes, se não está acostumado assim com a mulher para fazer algum, sei lá, algum piquenique por fora, junto com os filhos, e se não está acostumado assim a estar em casa com ela, ou ir às compras com ela, ou assim, ter aquele engajamento de marido e mulher, junto com os filhos, um dia que os filhos saem de casa, a mulher como é que vai ficar? Metade de uma laranja. A mulher vai ficar à deriva, vai entrar em depressão, vai começar a chorar, vai se sentir sozinha, vazia. Porquê? Porque o marido, se não está acostumado a fazer nada com ela e com os filhos juntamente, ela vai se sentir perdida. Agora, aquele marido que me deu agora o exemplo, se vais compras, está acostumado a sair juntos, ali ela e os filhos, algum passeio, vão com gente, a cantar ou algo assim. Se está acostumados a família junta, um dia que os filhos saem para casar, o marido, ela já não se vai sentir tão perdida, porque ela está acostumada com o marido a fazer algumas coisas, sabem? E isso há que vigiar também, minhas amigas. Não é só tomar conta dos filhos, sabem? Há que fazer também algumas coisas assim. Que vocês sabem, um dia que os vossos filhos saem de casa, vocês vão dizer assim: quem é que tu és? Ele vai dizer: e tu? O que é que gostas? Sabem? É preciso fazer uma viagem juntos. Eu vejo tantos casais que vêm para cá juntos, eles não podem vir porque ficarem a trabalhar, mas estão acostumados a fazer algum programa juntos. Sabem, ou em casa, os filhos saírem, vamos comer pipocas, vamos ver um filme nos tempos frios, os filhos saírem, ou vamos comer um gelado, gente, ou vamos tomar um cafezinho, ou vamos levar essa comidinha, vamos para aquele jardim, vamos comer, gente, sabem? É preciso ter esse aconchego, aconchego de família. Ou os filhos, depois de saírem de casa, há também aqueles filhos que gostem de ir passear à casa dos pais, ou de meio jeito, e se almoçam todos juntos, ou vão acampar, vá os filhos todos com o pai e a mãe. Ai, acho isso tão bonito, sabem? Não quebrar o laço totalmente, sabem? É muito importante não deixar quebrar o laço. E porquê é que não se deixa quebrar? Para que não haja, o demónio ali para afastar filhos de pais, pais de filhos, sabem? Agora, se os filhos vão para outro país e os pais ficam em outro país, aí já é mais complicado, sabem? Aí já é outra história, fica mais longe, mas pronto. Mas logo que esteja aquele contacto todos os dias de se falar ou de se ver, vigiai, minhas amigas. A gente tem que vigiar todos os aspectos da nossa vida, todos os aspectos no nosso dia a dia. Por isso é que eu digo, a gente somos todos pobres, não é? Uns mais do que outros, mas pronto. Eu vim falar a nível assim, um nível mais simples. Não é preciso ter grandes banquetes em cima da mesa para nós fazermos uma mesinha aconchegante. A gente não tem aqueles
aquelas tiras que se mete debaixo dos pratos, não importa. Metes uma toalhinha na mesa, metes os pratéis ali, porque há famílias que não usam a mesa. Há famílias que têm mesas lindas e não usam. Há toalhas lindas, não usem. As toalhas é para as visitas. As louças é para as visitas. Ai, não, não vá malhar essa toalha para a porque... E depois, quando for dia de festa, minhas amigas, o dia de festa é quando está a família toda em casa. Família. Primeira família. Não, não estou dizendo para, não, para abandonar os outros, mas primeira família. Dá importância à família. Tem um bom prato. Vão uma vez por mês ou de 15 em 15 dias. Vamos usufruir daquele conjunto de louça. Minha família, vamos fazer aqui um jantar à nossa saúde. Ao prato dos nossos. Vamos usar a nossa mesa que a gente não usa. Vamos usar a nossa melhor toalha. Minhas amigas, a gente está perdendo estes mimos todos. Sabem, não temos coisas, aqueles copos de pegar. Tem um copo, olha, eu já cheguei a usar copos de iogurte para beber café. E não é por isso que eu não ia beber café. Já havia e ainda há uns copinhos de vidro que era de uns iogurtes que havia muito, muito bonito, uns beiões. Ainda tinha alguém por aí. E cheguei a beber café ali. Não tem vergonha, interessa é dar carinho à família, sabe? É tão importante. E esses momentos desses almoços assim, desse carinho que eles vê, que a gente está dando carinho a eles, porque eles não são todos os nossos filhos. Eles podem não dizer à gente, mas eles podem dizer aos amigos. Os amigos vão dizer às mães, as mães vão dar tchuc-tchuc-tchuc e daí nasce o enredo. Mas podia dizer por fora, já viste, ó, minha mãe bota uma mesa quando vai lá a minha tia, ou minha avó, ou meus primos, ou a amiga, ou o jantar por Natal, que lindo. À vista, Luísa. Pois é, era bom se minha mãe fizesse isso, também para a gente. Às vezes os filhos, muitas vezes, não vão à casa dos pais porque veem que não têm esse cuidado com eles. Isso é importante. Eu já disse isso aqui há uns tempos atrás. Mas também não posso falar sempre de tudo, sempre as mesmas coisas. Mas é verdade, e principalmente tenho os meus filhos agora em casa. Quando tem a rotina da escola, aquela disciplina, não é? Que eles têm que ir para a escola aquela hora. A hora do almoço é só eu e o José e o Fernando quando estão em casa. Sabem? Mas ao sábado e ao domingo, quando eles estão em casa todos. Eu faço a mesinha, como eu faço agora todos os dias. O almoço, a gente almoça todos juntos. O jantar, seja lá o que for comerem, é todos juntos. Só o pequeno almoço é quem vem, outro vem. Mas temos que ter pelo menos uma refeição por dia. Tudo à família junta. Escolhem a hora ou o dia da semana que estejam todos juntos. Vamos cuidar. Vamos tomar conta. Vamos vigiar. Vamos dar carinho a eles. Vamos pôr aquela travessa, aquele arroz mais bonitinho para eles verem tão lindo, minha mãe. Não consola. É, acho que a gente deve aproveitar esses momentos. Isso é que chama uma família. Isso é que é carinho. Não é só dar presentes, dar dinheiro em dias de festa. Dar aquele envelope. Recheado ao neto, ou à neta, ou ao filho. Não, não é só isso. É este cuidado. O cuidar. Cuidar do outro. É isso. É pequenos gestos. Sabem? A melhor oferta não é só dar presentes. O maior presente da vida de uma mãe para os filhos, ou dos filhos para a mãe, ou assim, família, naquela casa, é o cuidar. Sabe, o juntar-se todos, vamos almoçar. Ou vamos fazer aqui um lanche. Quem sabe até fazer um bolo juntos, não é?
acho que isso é muito importante na vida, muito importante, sabem? Vamos para aquele resto de café. Por isso, às vezes, minhas amigas, hoje não têm em casa, vão buscar por fora. Por isso, às vezes, eles gostam de estar na casa da mãe do amigo, ou na casa da avó do amigo, ou eu prefiro ir para a casa de minha avó, ou vir para a casa do meu avô, porque lá está a avó que cuida, que faz, que me tem a caseira, ou biscoitos, ou bolo, ou pão, que tem. E depois a gente queixa-se, às vezes, os nossos filhos saem de casa mais cedo, por causa de não ter este meio em casa, sabem? Acho que isto não faz parte da nossa vida. Minhas amigas, não é fácil eu não ser perfeita. Não estou dizendo isso só para me fazer sair bem, não é isso. Mas eu acho que a gente tem que cuidar. Às vezes há casamentos que não durem por falta de cuidado. Não por falta de eles fazer assim certas coisas, mas por falta de cuidado. E isso é uma coisa que. Um casamento é uma coisa que se constrói, não uma coisa que já vem construída. Sabe, a gente vai construindo aos poucos. Mas eu acho que o maior presente que o marido pode dar à mulher ou à mulher ao marido é o cuidar do outro. Não só presentes, não só anéis, não só bolsas, nem nada disso. É. Se a mulher gosta, se ela quer dar, também pode dar, não é isso? Mas é aquele cuidado. O meu marido gosta disso e pá, já tão tempo não faço, deixa fazer. Ou a mulher, olha para a mulher, e pá, a minha mulher também gosta dessa fruta, ou até porque ela não come, deixa-me levar. Ou ajudar em casa, sabem? Minhas amigas, eu já volto. Minhas amigas, eu tive que atender aqui uma chamada. Mas pronto, agora já acabei de falar. Para o ouvido não ficar grande, eu sei que isso é chato, mas sabe, mas isso é coisas que me saem da alma para fora, para dizer a vocês e também para mim. Porque às vezes o Espírito Santo usa a nossa boca, às vezes, para dizer essas palavras, essas frases, essas parábolas, como vocês querem dizer. Porque uma pessoa não sabe quem é que vê os nossos vídeos, não é? Muita gente vê. E às vezes estão à espera de um toquezinho. E talvez o Espírito Santo use a minha voz para chegar a algumas pessoas, talvez que precisem de vir, que realmente está faltando isso em casa. Não sei. Mas eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Eu estou aqui fazendo uma coisinha aqui à Alicia. Um momento. Ah, minhas amigas, esses rapazes. E pronto. Vamos então para o nosso Evangelho diário. Aqui o nosso conselho do dia. 25 de agosto, quinta-feira. Muitos parabéns para quem faz anos hoje. Que tenhas um dia excelente junto com a tua família, com muita saúde, tá bom? Que sejas muito feliz. São 10 horas da manhã, tenho que me despachar. O título da leitura de hoje é São Luís de França. E a leitura começa assim. Disse Jesus aos seus discípulos: Vigiai, pois, porque não sabeis a que hora virá o vosso Senhor. Sabei que, se o pai de família soubesse a que hora havia de vir o ladrão, vigiaria sem dúvida e não deixaria arrombar a sua casa. Por isso, estáis vós também preparados, porque virá o Filho do Homem na hora em que menos pensais. Quem é, pois, o servo fiel e prudente, a quem o seu senhor colocou à frente da sua família, para lhe distribuir de comer a seu tempo? Bem-aventurado aquele servo a quem o senhor, quando vier, achar a proceder assim. Na verdade, vos digo que lhe confiará o governo de todos os seus bens. Mas se aquele servo mau disser no seu coração:
O meu senhor tarda em vir e começar a bater nos seus companheiros, a comer e beber com ébrios, virá o senhor daquele servo no dia em que não o espera e na hora que não sabe, e mandará açoitá-lo e dar-lhe-á a sorte dos hipócritas. Ali haverá choro e ranger de dentes. Vamos agora para o resumo. Senhor da vida, juiz dos vivos e dos mortos, escuta a minha prece, que eu renasça cada dia na consciência de que não me devo deixar surpreender pelo imprevisto, mas viva, vigilante e preparado para tudo o que se possa suceder de agradável e doloroso. Ilumina os meus olhos e o meu coração, a fim de que no cotidiano eu encare as pessoas e os acontecimentos como se fosse pela primeira vez e viva como se fosse o último dia da minha vida, existência neste mundo. Sabem, minhas amigas, por isso é que eu digo, temos que aproveitar a nossa família, temos que aproveitar os momentos em família, os momentos enquanto a gente está vivos, não é? Que é assim mesmo. Tem que se aproveitar, vigiar, pôr ladrão. O que é que quer dizer isso? Algum erro de algum cochicho vai que, de repente, em algum trabalho, o nosso filho, ou a nossa esposa, ou o nosso esposo conheça alguém que lhe vira a cabeça e a gente tem que estar preparados, a gente tem que ir fazendo a tal harmonia em casa, fazer vínculos familiares. Que é lá está com esse aconchego, com esse amor, com esse carinho, com esse cuidado, fazer uma comidinha aconchegante, fazer algo que os vaia prendendo à família. Porque isto é muito importante, minhas amigas. É muito importante. Cada vez mais a gente vê pessoas, casais a divorciarem-se, sabem? Porquê? Porque veio aí quase 3 anos de crise. Vocês sabem o que é que se passou? Muita gente não aguentou as casas, os carros, houve muitas brigas, porque tiveram que entregar as casas aos bancos, ou os carros, e foi pagado da mãe, foi pagado do pai. Muitos sabem, a crise também não está muito boa ainda, dizem que vai durar mais uns 5 anos, porque está tudo caro, como vocês sabem. Crise financeira, crise de família. Crise e muitas coisas faz com que separação. Por isso temos de pés sentados no chão, pés assim no chão, cartas na mesa, que é dizer à família tudo o que se passa, para que não haja um corte, para que quando o corte vier, a família esteja a 100 e não a 100. Sabem? É muito importante, minhas amigas. A seguridade familiar é importante, deve fazer parte da nossa vida, sabem? É muito importante criar uma aliança, criar um laço familiar. Com o que a gente viva, pode ser um casal sem filhos, pode ser mãe e filha, pode ser pai e filho, pode ser avó e neta, não sei. Tia e sobrinha, ou não sei, pessoas já adultas que não quiseram casar, mas estejam assim vivendo duas irmãs, eu não sei, depende da família que vocês, depende do vosso lar. Tomar conta do lar com foco em Deus, esperança, gratidão e aconchego. Tá bom, minhas amigas? Fiquem por aí. Que eu vou mostrar depois o que é que eu vou fazer. O que eu mostrei a vocês, que é aquele conduto, eu já tinha dito aqui no canal, que eu comprei com o intuito de dar por arma da minha mãe, da minha sogra, do meu pai, do meu sogro, do meu cunhado, do meu filho e de outras pessoas de família, dos meus avós e tudo mais.
porque eu costumo fazer isso sempre uma vez por ano. E como a minha mãe fez anos recentemente, minha sogra também vai fazer anos daqui a dias, se fosse viva, não é? A gente sabe que há os anos que eles morreram e há os anos que eles, se fossem vivos, faziam o aniversário. Seja o que for, eu costumo sempre fazer isso. Às vezes é pelos santos, outras vezes é durante o ano, assim, mas eu gosto de fazer. E então, vamos a ver se tudo corre bem para a gente se juntar aí no sábado e fazer o que tem que fazer por alma deles. Entre outras coisas, que eu também fez ver cozer, não é? E depois, não vou dar agora a informação toda, que é para vocês irem depois aí no vídeo durante a semana. Ok, minhas amigas, até já. Minhas amigas, o almoço que eu vou fazer é muito rápido. Vou fazer isso na. Diz aqui que é para ir ao forno. Ó, 4 filetes, 15 minutos no forno. Você é temperado com ervas aromáticas e a carne com limão. Também de ao forno. Eu vou pôr na air fryer, que deve ser a mesma coisa. Deixa-me ver aqui por dentro como é. Ah, eles já vão panadinhos, panados. Ah, eles são grandinhos já. Estão a ver, ó. Já vão, são grandinhos. Foi traseiros. Traseiros. Traseiros e 84 ou traseiros e 38, uma coisa assim. Até aqui 8 filetes. Cada embalagem tem 4. Portanto, à volta de 7 euros que está aqui. Mas lembrando que já está panado. E vai fazer no forno. Se eu comprasse um saquinho de filetes que me estava lá em cru, vem 4 filetes. Vocês façam a conta. 4 filetes a 5. Nem, é muito raro vir 5. Mas é 4 filetes. E a parte de assim, a pontinha mais fininha, embora que eu cortasse, um bocado ia ficar sem, outro bocado ia ficar sem. De qualquer maneira, era, sete, era quase 8 vezes, 7 e tal, 7 e 50 e tal, 4 filetes. E dei 7 vezes por 8, que já está pronto, já está temperado, é só. E ao forno, sai mais barato. Antigamente, aqui há uns anos atrás, esta marca da Pesca Nova era muito caro. Agora, apesar das coisas estar caras, eu acho essa marca mais barata. Porque já vão pronto e sai mais barato com o que a gente compra em cru. E aqui já vão pronto. Sabem? Neste momento está saindo mais barato assim. Este pacotinho de macarrão foi um achado para mim. Da marca nacional, a marca, o nome do macarrão é Gemelli. Oh, esta marca assim, ó, Gemelli. Mas diz aqui que é edição limitada, sabem? Esse pacotinho que vocês estão vendo aqui, ó, tamanho aqui assim da minha mão, ó, por 50 cêntimos. Eu achei baratíssimo, sabem? Ó, tamanho da minha mão. 50 cêntimos. Dá para as crianças, dá para a gente todos por uma vez só, para a gente 5. Dá. E tem aqui uma saladinha, porque isto é uma coisa muito rápida, não vale a pena gravar, quiser só meter no forno e cozer a massa. Aqui tem uma saladinha também já pronta, e é o que eu vim fazer. O arroz de ontem é quando cresce arroz. Eu arrumo sempre. Este arroz, como vocês podem ver, ó. Este arroz. O que é que eu vou fazer com ele? É ver congelar. Quando cresce arroz, eu congelo sempre. Naqueles saquinhos de Ziploc. Um dia que a gente saia ou venha, ou muita gente trabalha, chega a casa e está assim muito atarefada. Isso é um exemplo. Tem o arroz congelado, tira-se para fora, mete-se no micro-ondas. Saladinha, a alface que estive a lavar, eu lavo-la toda para não apodrecer, deixo escorrer muito bem e depois eu ponho
papel de cozinha, camada de assim umas boas camadinhas de alface, camada de papel, camada de alface, top bem tapado. Temos a alface lavada toda a semana, faz-se uma vez só e já está ali pronto. Às vezes há pessoas que não comem salada porque têm preguiça de lavar alface e o cansaço também às vezes fala mais alto. Portanto, vê congelar o arroz. Vê fazer macarrão, pana-se arroz 2 vezes seguidas, come-se o macarrãozinho hoje. Amanhã, que é sexta-feira, se for preciso, é tiro o arroz ou no domingo e temos arroz pronto a comer. E é isso que vai ser o nosso almoço. Vai ser isto que está aqui. Minhas amigas, vocês lembram-se aqui essa semana que a gente comprou carne moída que foi 1,3 kg. Não sei se foi já 13 euros que foi. Foi no supermercado Continente. Ontem, a gente falando ali com o. Está certo, também tem aqui um bocadinho de gordura, mas é muito mais barato. Falando ali com o nosso vizinho sobre o preço das coisas que está um absurdo, e ele mostrou à gente que tinha comprado carne na cooperativa das Capelas. E que tinha sido 2 kg e vi que foi 7 euros e tal. Eu disse, José, sai muito mais em conta comprar essa carneira assim, que é muito mais barato. Ó, 3 euros e 80 o quilo, 2,58 euros, foi 7,82 euros. Portanto, quem for daqui das Capelas e não sou que passar por aqui pela nossa freguesia, se quiser ir ali ao talho da cooperativa, eles estão lá. Às vezes fazem muitas promoções de carne. O José também compra uns ossinhos que estão aqui, que estão bem cheios de carneira. Oh, isso para fazer uma sopa, mete-se um salém para fazer uma sopa e se consola. Oh, olha, estão mesmo cheios de carneira aqui. Oh, 2 kg, 2 kg e tal. Foi 6,83 euros, está a 3 euros o quilo. Portanto, quem gosta de sopa com ossinhos de porco, aproveite, passe lá no talho da cooperativa. Minhas amigas, assim ficou, ó, o filete. Ficou assim quando eu tirei ali da airfryer, mas eles estão prontos. Tem aqui uns wraps, vocês sabem o que é, aquelas tortilhas que se compra dentro de um plastiquinho. As crianças gostam de comer isso, ó. Ali tem a saladinha que eu já tinha misturado, o macarrão. E tem ali folhinhas de alface, para quem quiser meter aqui dentro. Só alface, eu sou assim. Pronto, bora lá então almoçar. Que todos tenham também um almoçozinho. Temos que agradecer sempre a Deus pelo que a gente tem na mesa para comer, não é? Graças a Deus por termos que me deem por mais um dia, ok? Minhas amigas, vocês estão vendo o tempo? Como é que está? Está bem escuro ali para cima. Não sabemos se vai dar chuva ou não. Aqui para baixo está assim, ó. Ainda está meio azul com nuvens. Não sabemos. Já são quase 5 horas. E venho-me despedir de vocês. Não gravei mais nada, porque estou-me na via para gravar. E agradecer a todos por participarem sempre nos meus vídeos. E mandar com um grande carinho, um grande beijinho para todos. E até amanhã, se Deus quiser.